an honor to be your president. I'm asking for your vote. So together, we can keep moving America forward. I'm Barack Obama, and I approve this message. Nos 8 anos em que fui presidente do Brasil, tive a oportunidade de conviver com Nicolás Maduro, que era ministro das Relações Exteriores da Venezuela. Se me tornar a primeira mulher presidenta, também não poderei errar. E não vou errar. Aprendi muito trabalhando ao lado do presidente, que fez o melhor governo de nossa história. Participei de todos os projetos que colocaram nosso país no rumo certo. Sei o que fazer para o Brasil avançar ainda mais.